aqui está sendo feita a revitalização, no caso a manutenção hidráulica, manutenção elétrica, manutenção, revisão de cobertura, revisão de esquadrias, né? Está sendo feita a revitalização da pintura, né? Todo um para deixar a escola 100% funcional para os alunos, né? Uma escola que tem um cupim destruindo a madeira toda da unidade, né? Muitos caibros já sem vida, sem condição de estar funcionando, né? E com isso corria o risco sério de desabar a qualquer momento. Por quê? Porque a escola ela tem um forro de PVC e ninguém estava vendo como estava a situação da cobertura. Quando foi tirado o forro, foi visto que o cupim estava comendo caibro, ripa, e isso vai ser corrigido agora, deixando a escola 100% adequada para funcionamento dos alunos. Salas de aulas também, direção e também a quadra também beneficiada com essa obra. Toda a estrutura da escola, né? Desde sala de aula, direção, sala de vídeo, todo o complexo da escola em si, quadra também será revitalizada, então ela passará por uma ampla manutenção que nos próximos meses aí vamos estar entregando à população. O prefeito Alisson Bezerra vai estar entregando à população do bairro uma escola 100% revitalizada para a comunidade. É um sentimento muito satisfatório, né? Eu estou na escola há mais ou menos 16 anos e aí a gente sofria muito aqui com a própria estrutura da escola, né? A gente via as salas, o forro já caindo, os alunos ficavam com muito receio. O calor, né? Que Mossoró é muito quente e aí a gente acaba tendo dificuldade até no ensino mesmo, em trabalhar. E a gente sempre pedindo e a diretora com muito esforço, com pouco recurso, que vem direto para a escola fazendo reparos paliativos, que não adiantava, porque não tinha essa força da máquina, né, mesmo. E aí agora a gente, com essa reforma, a expectativa tanto de nós, professores, como todos os funcionários da escola, os alunos. A gente vê a satisfação dos alunos em dizer, olha, agora a gente vai ter uma escola nova, a escola já tem mais de 30 anos. Né? Então nunca tinha tido uma reforma desse tamanho, desse nível aqui, que os alunos passaram aqui, muitos nesses 30 anos aqui, sempre cobrando, tem que ter essa reforma, e agora a gente, felizmente, graças ao município, à prefeitura, a gente vai ter uma escola nova que vai com certeza melhorar a nossa qualidade de ensino. Continuamos com o nosso cronograma de obras nas unidades. Muito simbólico, estamos nesta semana em que se comemora, por exemplo, o mês da mulher, aqui na Celina Guimarães, mostrando que nós estamos aqui também para fazer história. Então é muito interessante esta obra aqui nesta unidade, uma grande mulher que leva o nome de uma grande mulher. Esta unidade contempla mais de 400 famílias, são 415 alunos aqui. Há 34 anos não há nenhuma reforma nesta unidade, apenas serviços, há relato aqui da comunidade, que poucos serviços de manutenção, e uma obra que nós estamos fazendo de grande impacto, atendendo toda a comunidade. Inclusive vamos revitalizar também a quadra, que a quadra é da escola, mas atende toda a comunidade, e entregaremos essa unidade totalmente revitalizada, 100% climatizada, com equipamentos novos. Isso é o Mossoró Cidade Educação, investindo forte na educação. É a gestão investindo no presente para mudar o futuro. Olha, no mês, o mês da mulher, comemoramos esse dia 8 de março, o Dia Internacional da Mulher, e aqui uma escola que leva o nome de uma grande moçoroense, Celina Guimarães. Então, nós estamos aqui dando esse pontapé, iniciando as obras da escola Celina Guimarães, que fazia 34 anos da sua
construção, né? Nesses 34 anos a escola nunca recebeu uma reforma, uma revitalização como é essa que nós já iniciamos aqui a fazer. Então hoje é um momento para nós muito simbólico, muito importante, porque é um reconhecimento, né, à força da mulher, a partir do nome da escola e a partir do momento que a gente tem a disponibilidade de atender um apelo da comunidade, um pedido dos professores, um pedido dos pais, que é uma grande revitalização dessa unidade. A unidade conta com 8 salas, mais de 400 alunos, ou seja, são famílias que estão depositando nessa escola o futuro das suas crianças. Então isso é muito forte, isso é muito simbólico. Né? E a escola, ao levar o nome de Celina Guimarães, representa muito o que é a nossa cidade. Uma cidade de força, de pujança, de pioneirismo. E todos que resolvem investir na educação certamente estão dando uma demonstração de pioneirismo, porque não há como existir força de um povo, pioneirismo de um povo, se não investir na educação. Então nós estamos aqui fortalecendo o programa Mossoró Cidade Educação, com mais investimentos. Estamos aqui hoje, mais uma vez, dizendo para a sociedade moçoroense que o caminho é educação. Então é um grande investimento que nós vamos fazer aqui na revitalização completa dessa unidade, na instalação de ar-condicionados, já com mobília nova, com carteiras novas. Então nós vamos entregar essa unidade completamente revitalizada. É um apelo que nós estamos hoje aqui atendendo com o programa Mossoró Cidade Educação. Eu quero, só para registrar também, há um trabalho que é desenvolvido aqui pela Loja Maçônica Liberdade 33. Né? É um trabalho que é desenvolvido aqui na comunidade e também membros da Loja Maçônica nos procuraram, apresentaram para nós também essa demanda, né? Que já vinham já há alguns anos fazendo essas solicitações, fazendo esses pedidos e até então não tinham sido atendidos. Né? É um trabalho social que é desenvolvido aqui e agora nós chegamos aqui para dizer que a gente atende. A gente atende aqui aos pedidos que chegam da comunidade, os apelos que chegam da comunidade e reconhecendo a importante atuação que tem a Liberdade 33 aqui na escola Celina Guimarães. Então hoje é um pontapé inicial e todo mundo aqui está movido, acredito, de um mesmo sentimento que é de gratidão e um sentimento que é de dever cumprido ao ver essa unidade aqui receber, depois de 34 anos, recebendo a sua revitalização. A quadra poliesportiva também vai receber melhorias? Também nós vamos passar pelo processo de revitalização. Nós queremos deixar toda essa unidade em condições totais, né, para que se realize aí tantas ações de educação na sala de aula, mas também de esporte, de lazer para os nossos estudantes aqui da Celina Guimarães.